might be undergoing more changes, according to Jabari Young of The Athletic. R.C. Buford's 17-year tenure as general manager is coming to a close as he will reportedly take an elevated position within Spurs Sports and Entertainment. And like always, I was not disappointed. See, Pop got what seemed like a routine question. Why is LaMarcus Aldridge thriving this season? His blunt answer? Because I stopped overcoaching him. Oh, well then. Aldridge had told ESPN during training camp that he and Pop sat down for some heart-to-heart talks this summer, but no one knew he'd asked for a trade, and there is more. I was very candid with him. I, you know, told him I'd be happy to trade you. You get me a, and we'll do it. He laughed, you know, that kind of thing. And I said, but short of that, I'm your best buddy, because you're here for another year, and you ain't going nowhere. Salve, rapaziada! Tô chegando com mais um vídeo aqui do canal, mais um vídeo da série com o San Antonio Spurs. Vou mostrar pra vocês que eu vou utilizar mais uma vez esse sistema que deu certo no outro jogo. Tô gostando de testar ele, vou usar mais uma vez. E antes da gente ir pro jogo, não esqueça de se inscrever no canal se você não é inscrito. E não esqueça também de deixar o seu like aí no vídeo se você ainda não fez isso, beleza? Isso ajuda demais o canal. Agora vamos pro jogo. Estamos em casa para um grande jogo nessa série do MyGM. É sim um dos jogos decisivos agora da temporada, talvez o jogo mais decisivo para esse momento que nós estamos vivendo aqui com o San Antonio Spurs. Será que a gente vai conseguir uma vaga nos playoffs? Será que a gente vai conseguir brigar por essa vaga, na verdade? Será que a gente vai trocar alguém por uma escolha de draft? O que será que a gente vai fazer? Vou pensar nisso pós-jogo. Agora a bola vai subir aqui para San Antonio Spurs e Utah Jazz. Estamos empatados na tabela, mesmo número de vitórias, mesmo número de derrotas. E subiu a bola. Vem aqui, Murray. Estamos testando aquele esquema, ainda estou naquele esquema novo. Vou com o Murray aqui para 2 pontos. Post centro. Vamos forçar para cima dele. Vamos, Aldridge. No giro, boa, Green. O Aldridge contra o Gobert é muita desvantagem, hein, cara. Lá vem o Conley pra cima do Aldridge. Conseguimos o rebote ali com o Rudy Gay. Olha o Taibo, passa DeRozan. Cadê o DeRozan? Quem vem aqui é o Murray. Pra cravada, mais 2 pontos. Aldridge pra cima do Gobert. Aqui eu vou no chip fade. Vou no chip fade, sai pro lado esquerdo. 2 pontos pro Aldridge contra o Gobert. Tem que ser ali, a bola tem que ser com o Rudy Gay. Tem que usar esse mismatch aqui, ó. Aí já vem ajuda. Aí o Aldridge recebe a bola e vai pra cravada. Mais 2 pontos. Fora o marcado pelo Gobert. Ali o DeRozan com espaço. Ameacei. O Jordan Clarkson não cai. O DeRozan pra cravada. Em frente ao Gobert. De frente pro Gobert. Lá vem o Mitchell. Pra cima do Aldridge. Tem muita mão ali. O Mitchell conseguiu ficar com a bola ainda. O passe para o Gobert, que chega completando os 2 pontos. Aí vem o Mondi, subiu para cima. Mão do Aldridge ali, vem mais um. Mais um bloco, é o DeRozan no contra-ataque. DeRozan no contra-ataque, eu vou para cravada. E o Mitchell fez a falta. A gente já passa aí com mais de 11 pontos, agora 12 pontos de frente. Seguimos para o início do segundo quarto. Clarkson contra o DeRozan, que não foi descansar ainda. O DeRozan conseguiu um bloco. O DeRozan conseguiu um bloco. Clarkson vem pra cima agora ou não. Tem o Bradley ali, ele não soltou a bola, vai vir ele mesmo. Agora sim, o bom passe pro Bradley, quando eu achei que ele vinha pro arremesso. Acompanha aqui, Poro. Acompanha o Bradley, o Davis com espaço e no mismatch contra o Forbes. O Poro chegou pra ajudar, o rebote ficou com o Davis. Passe pro Bradley. Ele subiu pra cravada e o juiz pegou falta. E eles vão cortando a diferença. Conley soltou a bola pro Clarkson. De novo Conley contra o Davis. Opa, veio o roubo de bola. A bola vai sobrar com eles ainda. Bradley subiu. Lyle subiu pra disputar. Bradley no rebote. Forbes. Rudy Gay pelo meio. Rudy Gay. Vou aqui, eu vou no post. Pra 2 pontos. Rudy Gay, mais 2 pontos. Lá está agora de center contra o Bradley. Só boa. Vai ter mais um. Mais um. Isso. Tá na mão. Forbes. Passa o Rudy Gay. Passa o Rudy Gay. Vai embora. Vai embora contra o Clarkson. Pra cravada violenta do Rudy Gay. Violento. Atacou o aro. Tem o screen do Davis. Ele vai forçar a jogada. Sobe o Rudy Gay. Sub tarde.
Girando, veio pra cima, atacou, conseguiu a falta ainda. Forbes pedindo bola, o Rudy Gay veio pro screen, eu soltei a bola nele, Murray. Ameacei pra três, não fui. Calma, Murray. Fui pra cima, agora sim, Lyles sozinho pra dois. Tem uns screens aqui pra ele, utilizei. Volta ali no Lyles, sozinho pra dois. Ah, Lyles, aproveita essas assistências, garoto. Não pode deixar passar essas oportunidades livres. Se fosse o Aldridge, tinha convertido todas. Aí não dá pra confiar, né? O Murray abre todo o espaço, deixa o cara sozinho pro arremesso. Ele não aproveita, aí não dá mais pra confiar. Boa infiltração do Murray agora. Forbes. Murray, com espaço. Pra três ou dois? Pra dois. Walker, vem o screen pra ele. Vem o screen pra ele. Aldridge contra o Gobert. Um contra um, x1, x1 Aldridge, ganha. Boa, tá lá. É a última posse do segundo quarto. De novo, Mitchell vai segurar pro último arremesso. Soltou pro Mundy, pra três. Não cai, não cai. E fim do segundo quarto, 49 a 45. Vamos para o início do terceiro quarto. A diferença apenas de 4 pontos, já foi de 13 pra gente. Vem o Rudy Gay, volta aqui, acompanha o Bogdanovic. Ele para, vai pro arremesso de média distância, não. Foi só infiltração, veio pra cima, conseguiu os dois pontos e a quarta falta do Rudy Gay. Vamos lá, jogada, vamos lá, jogada. Murray, agora sim, pra bandeja, dois pontos e a falta. Gobert contra Poro. Tentou o giro, não funcionou, Gobert vai forçar, ainda não. Donovan Mitchell pra cravada. Bradley voltou, ele que foi muito bem na primeira parte do jogo. Olha o Davis contra o Aldridge. O Aldridge conseguiu o roubo de bola. Perry Mills, DeRozan, no fake, pra cima do Jordan Clarkson. Vamos girar por dentro aqui, DeRozan. Gira por dentro. Pra dois pontos. Linda jogada. Clarkson, Perry Mills no roubo. Pula na bola. Briga por esse jogo, time. Clarkson soltou a bola. Encontrou o Conley livre. Pra três, não cai. Poro tentou pegar o rebote. Putback do Bradley. Tá na tua mão. Contra o Davis. Volta aqui, ó. Vamos girar a bola até encontrar o DeRozan livre para dois pontos do corner. Bradley e Gobert no banco no momento. Lá vem o Donovan Mitchell, sobe Aldridge, cravada espetacular do Donovan Mitchell. DeRozan para cima do Clarkson, encontrei o espaço e devolvi a cravada. Aldridge e Rudy Gay no banco descansando para o último quarto. Donovan Mitchell, screen do Bradley, bom arremesso do Mitchell. O Chile na jogada, chega Poro, ninguém conseguiu contestar, Clarkson mais dois. Mitchell vai ter o screen aqui do Bradley, ele soltou, forçou o arremesso, não vai cair, pega esse rebote, boa time. Walker, ali ó, pro Murray, no fake. Gira a bola, boa, Poro, sozinho pra dois. Mitchell em velocidade, vai vir pra cima, step back, passa pro Bradley, pra cravada. Vamos lá, é hora do último quarto de jogo, a diferença é só de 4 pontos. Mundy aí marcado pelo Murray, vai vir pra bandeja? Não, perdeu a bola, quase perdeu, aí eu vacilei. Ele vai vir pra cima, eu vou deixar aí por conta do Rudy Gay, vou ficar cuidando do Gobert. Justamente pra isso, ele pega o rebote, Bogdanovic, o juiz pega a falta de novo. Olha o Murray, na finta, achou espaço pra dois pontos e a falta. É liso. Tentei o giro. Murray, aqui ó, vamos usar os screens. Agora sim, vamos pra bandeja. Falta nele. Agora o DeRozan voltou, agora sim é ele. Aldridge pelo meio, vamos Aldridge. Falta nele. 17 pontos para o Aldridge. Vai para a linha de lance livre. 18 com esse, pode chegar a 19. Ele tem 11 rebotes já na partida. É clima de playoffs na partida contra o Jazz. Disputa direta por posição na tabela. Gobert soltou a bola para o Mitchell. Tem o Gobert lá do outro lado. Ele segura, o Taibo é bom marcador, soltou a bola para o Conley, o Murray também marca muito bem, vai para o estouro do cronômetro o Conley, tentando espaço, foi para dois, não cai, o Gobert deu o tapa, a bola vai ser nossa, é nossa. Taibo, Rudy Gay, para cima do Ingles, vamos Rudy Gay, daquele jeito, time feito, para dois pontos, perfeito Rudy Gay. O
Murray cansado, vai ficar um pouco mais difícil conseguir as jogadas que eu tava fazendo com ele agora, mas eu vim mais uma vez pra bandeja. Que isso, Murray, doutrinando 27 pontos. Com o Leitão, o screen do Gobert pro Mitchell, ele tá fazendo o giro, voltou, ele vai aparecer pra 3 aqui, ó. Ah, eu mudei errado, cara, fui interceptar o passe, voltando o DeRozan contra o Ingles. Contra o Ingles aí não dá pro Ingles não, step back, DeRozan pra 2. Linda jogada, DeRozan. Mitchell e o DeRozan vai ter que brigar agora, DeRozan. Não deu, 2 pontos pro Mitchell. Que jogo do Murray. Vai vir a dobra, gira a bola ali, que isso, passe errado, Bogdanovic. Vai Aldridge, corre Aldridge, contestou, mas fez a falta, 2 pontos e a falta para o Bogdanovic. Aldridge contra o Gobert, fui no giro, já deu certo, Aldridge mais dois pontos. Conley tem o screen aqui do Gobert, soltou a bola para o Mitchell, ele não pode ficar sozinho para 3, Taibo. Menos de 3 minutos pro fim. Bogdanovic procurando espaço. Ele vai vir pro arremesso. Aldridge contestou. Muito bem, Aldridge. Muito bem na defesa. Olha o Murray passando. Mais 2 pontos do garoto. Mitchell passou na velocidade pelo Taibo. Deixei 1 contra 1. Conseguiu os 2 pontos. Calma. Vão dobrar nele. Quem vai sobrar sozinho? Não, esse passe não podia ser errado. Olha o Mitchell, girou, Rudy Gay no tapa, no bloco. Vamos, Taibo, passa, Taibo, tu tem gás, tu é jovem, vai embora. 2 pontos no contra-ataque. E a arena vai à loucura nesse momento. Do jogo. Rudy Gay tá on fire, de novo Mitchell tá acabando o takeover dele. Tá no Gatorade. Ih, olha o Gobert passando, chega Aldridge, bloco do Aldridge, que é isso? No momento clutch do jogo, Aldridge aparece para dar um bloco. Vamos DeRozan, ali ó, é o Taibo que ficou sozinho. Aldridge tentando o giro, conseguindo, para cima do Mitchell, sobrou o mismatch, 5 pontos de frente, faltando 40 segundos. Vamos lá, preciso da ajuda da torcida nesse momento. Ingles vai soltar para quem? Gobert. Passe pro Bogdanovic. Eles têm 4 jogadores de bom arremesso, menos o Gobert. Só o quinto que é o Gobert que não tem. Mitchell veio para cima. Média distância, subiu. Aldridge, mais um toco, mas o Gobert ficou com o rebote do bloco. Vai vir falta, agora eles vão começar a fazer falta. 3 pontos de vantagem, 24 segundos. O DeJounte Murray já vai para a linha de lance livre. Ouçam os gritos. Converte os 2 arremessos. Os 2 lances livres, 5 pontos de frente. Qual será a jogada agora? Ingles, vai soltar para quem? O Mitchell procurando espaço. Conley, usando o screen do Gobert, veio para cima. Aldridge subiu um pouquinho atrasado, Gobert no rebote. Soltou a bola pro Mitchell. Tem que ser de 3. Vai ter que ser de 3 agora. Tentou o giro, foi para 2. Todo desengonçado, bola com rebote no Aldridge. Falta do Bogdanovic, que já coloca o Rudy Gay na linha de lance livre. Clima de playoffs nesse jogo contra o Utah Jazz. E agora não dá mais, 104-97. Agora eles têm que desistir do jogo. Ingles ainda forçou para 3, não cai, entrega a bola na mão do homem do jogo. Quase não saía. DeJounte Murray passou dos 30 pontos no jogo de hoje. 104-97, que vitória para dar moral e para confirmar a teoria de que é melhor a gente ir em briga e na busca desses playoffs, galera. Não dá para simplesmente desistir, tentar tancar, pegar uma pick alta de draft.
o jeito e até o fim brigando. E o box score do jogo, DeJounte Murray, 32 pontos, Aldridge 25, 15 rebotes, 4 blocos para o Aldridge no jogo de hoje, DeRozan 18 pontos. Esses são os três jogadores que realmente devem fazer a diferença durante o restante da temporada. A gente precisa demais da atuação deles. Nos steals aqui a gente teve três, né? Um do Murray, um do Aldridge e outro do Rudy Gay. Mas o Tybull também vem se destacando muito nesse atributo, foi para isso que ele veio. Nessa partida ele não teve, mas nas outras ele teve. Você vê ali embaixo no canto inferior direito que a nossa lotação ficou em 69%, né? Quer dizer, não lotou. Então a gente vai precisar dar uma ajustada de novo no preço dos ingressos, que eu dei uma alterada para esse jogo, mas não foi muito bem recebido pela torcida. Enfim, Conley 10 pontos, Mitchell 22, Gobert 20, 23 rebotes, 2 roubos de bola para ele. O Mitchell teve 3 assistências na partida, o Bogdanovic 17 pontos e o Bradley, que ajudou muito quando o Gobert saía, 12 pontos, 9 rebotes. Liberou aqui agora com o meu head coach toda a análise do DeRoy e realmente o jogador é brabo. O menino de 21 anos é realmente muito diferenciado. Ele tem então 83 de over já com 21 anos no draft, né? Isso pode aumentar assim que virar, né, off-season para começar a próxima temporada. Isso aqui já pode chegar em 85, 86. Já vi acontecer muito disso, de jogador ganhar 3 pontos de over desde o momento que ele é draftado até para começar a temporada. Mas vamos lá para os atributos. Tem 85 de driven layup, beleza, muitos jogadores têm isso aqui alto mesmo. Mas olha aqui o driven dunk, galera, 95. Imagina a loucura que esse moleque faz caminhando ali na direção da enterrada. Então, close shot 74, 87 de mid-range, 99 de 3 pontos, galera. 99 para a bola de 3, incrível, cara. 84 do lance livre, 77 de post fade, é um atributo alto também, eu gostei bastante disso aqui. 62 de post move, o post work também podia ser um pouquinho melhor, mas o post fade 77 está excelente também para iniciar a carreira dele. Lembrando que ele vai evoluir muito ainda durante a temporada. Tem 73 na precisão do passe, vamos ver o que mais aqui chama atenção. 88 de hands. Vamos ver o que mais tem para chamar a nossa atenção aqui de diferente. Beleza, aqui, beleza. Percepção de passe 79. Inteligência defensiva 78. 80 de speed, 69 de aceleração. Achei até que tá bom, né, para o tamanho e o peso dele. Eu acho que tá excelente. Lembrando que ele vai evoluir em tudo isso ainda. Então tem a mais de potencial. Geralmente os jogadores sempre vêm com a menos ou a. Mas, cara, a mais de potencial. É muito raro, esse jogador é muito raro, não tem como, mano. Eu tenho que dar tudo que eu puder pra ter ele, porque é até uma característica do San Antonio Spurs formar o seu time forte com relação ao jogador que ele traz no draft, né? Ele draftou o Tim Duncan, draftou o Kawhi Leonard, draftou o Tony Parker, enfim. Vários jogadores que fizeram história no San Antonio foram formados pelo time, né? Draftados no time. Estamos praticamente no final da semana, tá tendo então a escolha dos times para All-Star Game. Ficou o time Kevin Durant e time Stephen Curry, uma surpresa, né? Geralmente sempre é time LeBron James contra time Antetokounmpo, agora um pouco diferente. Eu não vou selecionar porque nenhum dos dois capitães são do meu time, e da outra vez que eu selecionei também bagunçou tudo, depois não ficou como eu tinha selecionado. Mas eu sabia que tanto o Aldridge quanto o DeRozan estavam aqui. Ou o DeRozan saiu? Cadê você, DeRozan? Não, tá ali. Então eles ficaram no mesmo time, ficaram no time Kevin Durant. Ficaram ali como os jogadores de reservas, tá? Então eu não tô pensando em fazer o All-Star Game aqui. Se eu fizer vai ser em live, só a semana ali do All-Star Weekend, só pra me divertir com vocês. Mas a princípio eu não tô pensando em fazer esse All-Star Game. Fechamos o mês de janeiro, vou mostrar para vocês as premiações. O Antetokounmpo ganhou o melhor jogador da Conferência Leste, o LeBron James ganhou o melhor jogador da Conferência Oeste. Os candidatos aos prêmios da temporada, então, como MVP, Embiid, Curry, LeBron James, Doncic e Irving. A calor da temporada, Moran, Zion Williamson, Brandon Clark, Garland e Porter Jr. Candidatos a sexto homem, Schroeder, Brandon Clark, o Porres, o Bamba e o Smart. E os candidatos a jogador defensivo da temporada, Leonard, Gobert, LeBron James, Anthony Davis, Paul George. E a última premiação, que seria o de jogador que mais evoluiu, Adebayo, Malik Monk, Alexander, Doncic e Rozier.
Chegamos ao dia 6 de fevereiro, virando o dia, deve encerrar então o período de trocas. Nessa semana aqui, vencemos o Bulls, vencemos o Jazz, vencemos também o Charlotte. Aí teve a escolha dos times do All-Star Game que eu mostrei pra vocês. E aqui então perdemos pro Clippers, mas vencemos o Lakers. E temos agora o confronto contra o Portland Trail Blazers, que eu vou fazer, porque é a nossa revanche contra o Lillard e o Nurkić, se bem que eu vi ali que o Nurkić tá lesionado, não vai participar dessa partida, mas melhor pra gente, mais chances pra gente vencer. Avancei aqui um mês sem querer, deixa eu voltar. Então, eu não vou fazer troca, sei que muita gente tava com essa expectativa, eu tava falando bastante sobre isso, mas o nosso time deu uma evoluída boa agora com a melhoria no meu relacionamento com os jogadores e com o meu staff. Então, você pode ver aqui que o Murray subiu 2 de over, foi de 82 para 80. 84, o Perry Mills chegou em 80, o Tybalt tá 80, o Forbes 78, o Walker Jr., Walker IV chegou então a 76, de SF o DeRozan chegou a 89 de over, o Johnson não entra muito, mas tá a 75, o Rudy Gay chegou a 81, o Lyles entrou, chegou então a 78, o Samanik, que a gente não tá usando ainda, mas tá ali na D-League, tá em 76 de over. E de center aqui, o Aldridge chegou em 87, o Poro chegou a 80, o Melo também não entra muito, chegou a 75. Então, se a gente olha aqui no game plan, é só olhar nessa tabela aqui, a gente vê que o nosso time inteiro titular acima de 80 de over, com dois jogadores passando do 85, um jogador de 84. Cara, esse time titular tá realmente muito confiável pra gente brigar até o fim por uma posição nos playoffs. Tem ainda o Poro e o Mills com 80 de over vindo do banco. Então eu acredito que o time tá bom. Pensando de uma maneira realista pro save, eu acredito que realmente não faria sentido a gente abrir mão de uma escolha de draft para fazer uma troca ou a gente trocar algum dos jogadores titulares. Na tabela de classificação agora a gente aparece beliscando a nona vaga que não existe. Então, o Golden State abriu 6 vitórias da gente, aqui tá 30, a gente tem 24, mas o Dallas tá aqui nessa última posição momentânea, você vê que tem muitos times com 30 vitórias, ó. Do terceiro pra baixo, todo mundo com 30 vitórias, então, mesmo que sejam 6 de diferença, mas a gente tá na metade da temporada praticamente, então tem muito tempo ainda pra gente buscar e até chegar nesses times que estão com 30 vitórias. No momento, nosso alvo é chegar aqui nessa vaga do Dallas Mavericks, que tem 2 vitórias apenas a mais que a gente. Tem também 2 times abaixo aqui com 1 vitória a menos do que o nosso time. Em último lugar, o Minnesota Timberwolves. E no último lugar da outra conferência, o Pistons brigando forte aqui com o Knicks também por essas últimas posições. Em primeiro lugar, o Philadelphia 76ers. Vou dar uma passada rápida aqui para mostrar para vocês também os líderes de pontuação. Então, o Curry 31 pontos liderando a liga, com Trae Young e Irving também nesse top 3. Os líderes de rebotes, Drummond de 13 rebotes, Gobert 13 também, o Embiid também 13 rebotes por jogo. Em assistências, o Lonzo Ball 9,6, o Chris Paul 9,2 e o Rajon Rondo 8,5. Em roubos de bola, Kawhi Leonard, Jimmy Butler e Ben Simmons. Em blocos por jogo, Gobert, Whiteside e Joel Embiid. Tá lesionado por 2 semanas, o Turner também aparecendo como lesionado. O Anthony Davis também não jogou aquela partida que a gente venceu o Lakers na simulação. O Luka, né, que eu falei dele no outro vídeo pra vocês, então ele tá liderando na D-League com 23 pontos de média. Ele tem 20 anos, falei mais disso no vídeo anterior, então até tava pensando na questão do draft, né? Porque a gente tá pensando em fazer de tudo pra trazer o DeRoy, que é realmente um jogador diferenciado. Só que eu lembrei que a gente vai ter de SF o DeMar DeRozan pra próxima temporada, porque ele tem especulado que vai renovar, eu postei sobre isso no Instagram. E aí a gente vai ter o DeRoy e tem ainda o Samanik, que joga de PF, e tem o Rudy Gay, que também joga de PF, ali o Aldridge também joga de PF, então essa posição vai estar bem superfaturada no nosso time, né? Vai ter muitos jogadores para essa posição. Então a gente vai ter que decidir também o que fazer com relação a essa posição, quem que vai sair do time, porque não vai dar para ficar com tantos jogadores que jogam de SF ou PF. Mas é isso, eu vou finalizar o vídeo aqui, galera. Sei que muita gente estava esperando por uma troca nesse vídeo, mas não vai acontecer. Eu espero que vocês compreendam que pro realismo que a gente está tentando trazer para essa série,
realmente não faria sentido fazer uma troca. O time tá bom para brigar pela vaga nos playoffs. A gente tem que manter essa escolha de draft, manter os jogadores que a gente tem jovens no time, até para usar talvez ali no período do draft para tentar fazer a troca e pegar a primeira escolha e draftar o tão esperado jogador ali, Delroy. Então eu vou usar, sei lá, duas primeiras escolhas do draft, mais algum jogador do nosso time ou mais dois jogadores do nosso time. Não sei, vou fazer alguma loucura na hora do draft para pegar o Delroy, porque eu realmente quero usar ele aqui na série. Então obrigado pela companhia de vocês, se você ainda não deixou o seu like, se você ainda não é inscrito no canal, aproveita para fazer isso agora. Tem também a conta no PicPay para quem quiser ajudar o canal com a sua doação, espero vocês lá. Sigam a gente no Instagram, MVPZoneBR, sigam a gente no Twitter, Felipe Alves XZ, e até o próximo vídeo, galera. Vamos lá!